Olá, amigos e amigas, sejam bem-vindos a Classificarros. E agora eu vou apresentar para vocês essa Citroën Aircross versão 1.6 exclusive Atacama. Um carro que conta com acessórios exclusivos, design diferenciado. Temos aqui os detalhes do para-choque, modelo off-road, com faróis de neblina, rodas de liga leve aro 16. Um veículo impecável para você que quer qualidade, um carro completo para família, para viagem. Vamos mostrar mais detalhes dessa Aircross. Ela conta com acabamento dos bancos em couro. Veja que as laterais são em couro, centro em tecido, um ótimo acabamento. Temos aqui vidros elétricos nas quatro portas, retrovisores elétricos. Detalhes como esse você só vê aqui na Classificarros. Vamos mostrar a parte interna. Temos aqui altímetro, bússola, detalhes off-road, o painel, vamos ligar. Contamos aqui com ar-condicionado digital, som MP3 com Bluetooth. Controles próximo ao volante, ou controle de satélite, você pode controlar o som aqui diretamente próximo ao volante. Temos os dois lados, aqui inclusive piloto automático. Veja que é um veículo com 55 mil quilômetros. Muito bem cuidado, único dono, com revisões em concessionária. Conta ainda com airbag, freios ABS, câmbio automático, Tiptronic. Temos aqui a posição manual, onde você pode acionar ela para frente ou para trás, como se fosse como realmente um câmbio manual. Modo esportivo. Apoio dos braços. Do banco dianteiro. Acabamento exclusivo nas portas. Veja que é um carro que oferece bom espaço interno, conforto para suas viagens com a família. Temos aqui ainda os porta-copos, as mesinhas que vão no encosto do banco traseiro, para que as pessoas possam viajar com mais tranquilidade. Essa é uma Citroën Aircross, ano 2014, modelo Atacama. Ela conta com acessórios exclusivos. Um deles é o rack de teto, acessório original. Detalhes como esse você só vê aqui na Classificarros. O nosso site é vocêdecarro.com. Esse veículo está à venda pelo direct e você pode falar diretamente com o proprietário, negociar diretamente com o proprietário. Se você tiver um carro na troca e precisar de financiamento, nós fazemos aqui pela loja. Veja que ela oferece um ótimo porta-mala. É um carro 1.6 flex com câmbio automático. Para você que quer conforto, segurança para a família, um veículo realmente de qualidade. Essa Aircross está à venda aqui na Classificarros, através do direct. Nós aceitamos troca e financiamento. Se você tem dúvida, ligue agora 19-3243-6665 ou acesse nosso site vocêdecarro.com. Essa é a Classificarros, negociando veículos e fazendo amigos.